Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Salmo 23, versículo 4. É bom te ver de novo, AJ. Veio para a obra do Senhor? Acho que sim. Tenho uma confissão a fazer, AJ. Eu temo o mal. Não o mal dos homens, pois isso é fácil de lidar. Não. Temo o mal dentro de mim mesmo. Lembra-se de meus pecados? O negócio terrível do qual falei? Está falando de diamantes, né? Sim! E que o sangue do Cordeiro lave todos os meus pecados. Mas para me purificar, devo me arrepender e fazer um ato de contrição. Há mais desses pecados aqui em Kirati. E eles devem ser rastreados. Comece encontrando uma ovelha perdida. Siga-o e chegará a um cofre. Traga para mim o que encontrar dentro. Saquei. E ele chamou seus amigos e vizinhos e disse: regozijem comigo, pois encontrei minha ovelha perdida. Você não vale as balas!
Não precisa se esconder! Vou te encontrar! Vai! Ei! Se o homem tem uma orelha, deixe-o ouvir. Apocalipse 13, 9. Estou preparando meus sermões. Cara, quanto sermão? Toda a humanidade temerá. Proclamarão os trabalhos de Deus e vão se maravilhar com o que ele fez. Mas para você, há outra ovelha perdida para rastrear. Encontre-a! Siga-a! E traga de volta o que encontrar.
Okia. No inferno. Consegui! Espalhe-se e comece a procurar! Atire em qualquer coisa suspeita! Ele tá aqui e tá ativo! Vamos derrubá-lo! Encontrem a fonte do perigo e a eliminem! Merda! Não tem nada aqui! Não estamos sozinhos! Thank you.
estou pronto para mais. Ah! E o Senhor disse: quem devo enviar? E respondeste, dizendo: cá estou, me envie. Sua devoção me agrada bastante, mas agrada ainda mais o Senhor. Outra ovelha perdida foi localizada. Sabe o que fazer? Encontre-a, siga, pegue os diamantes e traga de volta. Da boca de bebês, você obteve força para silenciar o inimigo e se tornar a vingança. Que versículo é esse? A palavra de Deus nem sempre vem na forma de salmo ou versículos. Aonde ele foi? Ah!
isso? Morra! Granada ativa! Entra com o novo fim! Tá espalhando depressa! Andem, andem, andem! Vão! Persigam aquele filho da... Continuem atirando! E Deus disse: quem devo mandar? E eu disse: cá estou. Me envie. Venho de uma terra de morte e miséria. E andei com o diabo muito tempo. Este aqui queria documentos de viagem para levar a família a um lugar seguro. E este queria remédio contra a malária para sua criança doente e tentou me matar por isso. Não posso culpá-lo. Ainda há trabalho a fazer. Não terminamos. Você sabe o que precisa fazer.
E eu sei o que preciso fazer. Efésios 5:18. Não se embebede com vinho, pois isto é depravação. Mas se encha com o Espírito. Terminar com isso.
encontrar esse cara. Saia daí, encare seu destino como homem, Gali! Vem o Gali. Caia! Sob fogo! Tem um jeito nisso! Vida pela glória do rei! AJ, que bom te ver. Vai para algum lugar? Está acabado. Meu trabalho está feito e o senhor me chama para outro lugar. Para onde? América do Sul, acho. Ou talvez Cuba. Ainda muitos pecados para me redimir. Obrigado, AJ. Obrigado por me mostrar que ainda há verdadeiros fiéis no trabalho dos justos. Este débito não será esquecido. Te deixei algo como amostra de minha gratidão. Marcos 16, versículo 15. E ele disse para eles: vão pelo mundo e proclamem o evangelho para toda a criação. Vá em frente agora, AJ, e pregue seus sermões.